Olá, pessoas maravilhosas! Eu me chamo Jéssica Moreira, seja muito bem-vinda e hoje nós vamos fazer mais um treino juntas de pernas e glúteos. Só que hoje nós vamos fazer com algo diferente. Nós vamos usar uma leg para o nosso treino no lugar de uma mini band. É isso mesmo! Hoje nós vamos ousar no nosso treino e vai ser um treino bom daqueles que eu sei que você gosta. Então já deixa o teu like aí no vídeo e no final do treino, como sempre, eu vou te dar outras dicas para te ajudar a potencializar os seus resultados, tá bom? Então vamos pro treino! Bom, meninas, então vai funcionar da seguinte forma. Eu preciso que você pegue uma leg sua velha, bem antiga, que você não vai usar mais, porque a partir de agora, essa vai ser aí a sua mini band. Pelo menos por enquanto não der pra gente comprar a nossa, né? A gente usa a nossa leg, não tem problema. E aí nós vamos fazer o nosso treino e eu vou explicar tudo direitinho pra você conforme a gente for fazendo. Então pausa aí o vídeo e pega lá a sua leg pra gente fazer o treino. Então, pra iniciar o nosso treino, nós vamos começar aquecendo. Não vamos utilizar a nossa leg. Vamos fazer 20 agachamentos. Agora, é junto comigo, hein? Vamos lá. Faça um pouquinho as pernas e vamos descer. 20, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Respira um pouquinho, que agora nós vamos fazer outro exercício pra gente aquecer. Próximo exercício pra gente aquecer vai ser a extensão de quadril. Tô olhando aqui porque é a minha colinha. Vamos fazer a extensão de quadril, tá? Pode segurar em qualquer lugar, ou na cintura mesmo. E aí, vamos fazer lá, ó. 10 nessa e 10 nessa. Sobe. 1, 2, 3, 4, lá em cima. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora a outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira um pouquinho pra gente fazer outro exercício pra aquecer. Só aquecimento aqui agora, hein? Agora nós vamos fazer... Já deu pra respirar, né? Vamos fazer aqui, ó. Lateral. E aí, gira. Vamos fazer uma bolinha aqui, ó. Tá? Vamos lá? Segura aí na parede ou onde você quiser. E aí, foi. Lateral e girou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foi uma perna. Agora vamos à outra. E lateral e foi, tá? Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Deu pra dar uma aquecida aí. Agora você pega a sua leg. Nós vamos iniciar o nosso treino. A minha tá amarradinha aqui, ó. Mas você vai ajustando a sua leg conforme for necessário pra você, tá bom? Porque eu não cortei, eu não quis cortar, porque eu vou usar pra outros treinos. Inclusive, fica ligada que vai vir novos treinos aqui também no canal. E aí, nós vamos fazer o primeiro exercício. É uma passada para trás. Então, você vai amarrar a sua calça aqui um pouco acima do joelho. Coloca um pouquinho mais justinha, porque ela vai esticar na hora que você for fazer, tá?
amarra aí, acima do joelho, um pouquinho. Deixa um pouco mais justinha, porque é pra forçar mesmo, tá? Então, vamos fazer? Vai ser o seguinte. Vamos fazer a passada pra trás. Faz duas curtinhas. Um, dois e volta. Tá? Passada pra trás. Um, dois e volta. E aí, deixa a perna um pouquinho mais aberta, já forçando, tá bom? Veja aí o nível, se precisa forçar um pouquinho mais. Tranquilo? Nós vamos fazer três séries, tá? Vamos lá, junto comigo, beleza? Bora, foi! Um, dois, um. Um, dois, dois. Um, dois, três. Um, dois, quatro. Um, dois, cinco. Um, dois, seis. Um, dois, sete. Um, dois, oito. Um, dois, nove. Um, dois, dez. Um, dois, onze. Um, dois, doze. Um, dois, treze. Um, dois, 14. Um, dois, 15. Mais uma. Um, dois, 16. Agora vamos descansar 30 segundos. Vou colocar aqui. Descansa. Respira. E aqui eu vou dar mais uma apertadinha, porque deu uma folgadinha aqui no meu. Deixa justinho aí, que é pra forçar. Vamos fazer mais duas séries. É juntas, hein, meninas? Ó, vamos juntos. Respira. Bebe água se você quiser. Pronto. Vamos lá. De novo. Atrás. Foi. Um, dois. Isso, força. Um, dois. Dois. Um, dois. Três. Um, dois. Quatro. Um, dois. Cinco. Um, dois. Seis. Um, dois, sete, fazer de lado. Um, dois, oito. Um, dois, nove. Um, dois, dez. Um, dois, onze. Um, dois, doze. Um, dois, treze. Um, dois, 14. Um, dois, 15. Um, dois, 16. Um, dois, 17. Vamos mais uma. Eu fui um, dois, 18. Descansa 30 segundos. Respira aí. Tá sentindo as coxitas? O bumbum. Contrai bem na hora que fizer o exercício. Ajusta se for necessário. Viu que você tem que sentir que tá forçando mesmo? Na hora de você fazer, ele força o contrário. Então, é uma boa opção pra gente treinar em casa. Vamos de novo, ó. Foi. Vamos lá? Atrás. Foi. Um, dois. Um. Vamos comigo, ó. Um, dois. Dois. Abaixa um pouquinho. Um, dois. Três. Um, dois, quatro. Um, dois, cinco. Um, dois, seis. Um, dois, sete. Um, dois, oito. Um, dois, nove. Um, dois, dez. Um, dois, onze. Vamos forte aí. Dois. 12. 1, 2, 13. 1, 2, 14. 1, 2, 15. 1, 2, 16. 30 segundos novamente para o próximo exercício. Respira, bebe uma água.
É um treino de uma boa intensidade e que trabalha bem tanto quadríceps quanto posterior e bumbum. Próximo exercício vai ser um agachamento com extensão. Vamos lá? Terminou? Vamos fazer aqui, ó. Agacha e estende lá atrás, tá? Aqui, ó. Agacha, estende. Agacha, estende. E força aí justamente na com a leg. Ela vai forçar contra e você vai forçar. Vamos, juntas. Vamos lá? 15 repetições. Foi. Agachou, estendeu. Agachou, estendeu. Um. Agachou, estendeu. Agachou, estendeu. Dois. Estendeu. Agachou, estendeu. Três. Estendeu. Agachou, estendeu. Quatro. Estendeu. Agachou, estendeu. Cinco. Estendeu. Agachou, estendeu. Seis. Vamos lá. Sete. Estende bem lá, lá atrás. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14, a última. 15. Descansa 30 segundos. Ajusta aí se for preciso. Me tá folgando um pouquinho. Aperta aí um pouco mais. Pra dar mais intensidade aí. Respira e vamos de novo. São três séries. Pronto. Bora. Agachou. Subiu. Uma. Agachou. Subiu. Foi uma. Agachou. Subiu. Agachou. Subiu. Duas. Três. Agacha. Sobe. Agacha. Sobe. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Agacha. Sobe. Oito. Vamos lá. Vamos junto comigo. Nove. Dez. Onze. Doze. Lá atrás. 13, 14, a última, 15, 30 segundos, respira, na hora de agachar, mantém, né, a perna aí certinha, abertinha, pezinhos um pouquinho pro lado, e na hora de estender, estende bem forçando, olha como força. Força e o glúteo força também. Respira. Mais uma série desse, hein? Vamos lá. Preparadas? Vou fazer de lado agora. Vamos, agachou. Subiu. Agachou. Subiu. Uma. Agachou. Subiu. Agachou. Subiu. Dois. Subiu. Agachou, subiu. Três, subiu. Agachou, subiu. Quatro, subiu. Subiu. Cinco, seis, sete. Bom, estica bem lá atrás, ó. Oito, subiu. Bora, agachou, subiu. Nove. 10,
11, 12, 13, achou? Subiu, 14, opa, 14 agora, e a última, 15, descansa 30 segundos, tira aqui a calça aqui, e vamos fazer um outro exercício, pode desamarrar, pega uma água, e agora nós vamos fazer um stiff unilateral, você vai pisar em cima da calça e vai controlar aqui, ó, o tanto, você vai ter que puxar, tá? Olha aí, vamos lá, um stiff unilateral, vai pisar e aí a outra perna vai ficar esticada, você vai subir, desce, lá, com a outra perna esticada, olhando pro chão, sobe e estica bem, ó. Desce, sobe, estica bem. Tá bom? Vamos? O negócio é o controle. Se não conseguir, puxa com a mão e a outra segura na parede, tá bom? Vamos lá? Um lado, bora. Desce, foi. Um, coloca o pé no chão, pode colocar. Dois, desce lá. Três, sente o posterior aí, ó. 4, 5, coluna reta, olhando pro chão, 6, 7, puxa aqui, ó, 8, 9, 10, vamos 12, 11, 12. Agora o outro lado, sem descanso, hein? Outro lado. Vamos lá? Tudo certo aí? Vamos. Desceu. Lá atrás, ó. E puxou. Um. Desce lá. Dois. Puxa aqui, ó. Três. Quatro. Cinco, sente bem o posterior, ó. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Agora vamos pro outro lado. Esse descanso é só o de fazer mesmo entre um e outro, tá bom? Vamos, vou vir aqui pra você ver melhor. Puxa bem aqui, ó. E leva a perna lá atrás e o corpo desce junto, ó. Desceu, subiu. Um. Olha, o movimento do olhar vai junto, ó. Dois. Bora. 3, 4, 5, 6, 7, tá sentindo aí? Porque eu tô sentindo aqui. 8, 9, vamos 12, hein? 10, 11, 12, agora a outra perna, vamos a outra perna, vai lá, e desceu, foi, 1, puxa aí, ó, 2, 3, 4, lembra que a outra perna tem que estar sempre flexionada, tá? 5, ó, equilíbrio, 6, 7, 8,
9, 10, 12, 11, vai devagarzinho, 12. Agora, para fechar essa última série, vamos fazer diferente. Vamos fazer com as duas pernas. Põe aí, ó, pisa na calça. Lembra que eu falei que é uma que você não vai usar mais, né? Aqui, ó, pisa com as duas. E você vai forçar, porque nós vamos fazer agora só até metadinha. Não vamos fazer o completão, tá? Deixa eu fazer aqui de lateral pra você ver. Pisa aqui. Você flexiona os joelhos. E aí desce lá. Alonga o bumbum. Olhando pro chão. Tudo tem que estar retinho e sobe aqui. Bem pouquinho, ó. Desceu. Sobe bem pouquinho. Vamos? Preparou? Foi. Um. Bem pequenininho. Dois. Três. Puxa aí a calça, ó. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Bora junto comigo. Nove. Vamos lá, tá sentindo? Dez. 11, 12, vamos 15, 13, 14 e 15, pronto, descansa 30 segundos, bebe uma água, descansa aí, e vamos pro próximo exercício. Vai ser um agachamento com a abdução. Nós vamos amarrar novamente aqui, bem ajustadinho aqui, ó. Ajustei bem, ó. Deu. Amarra aí. Bem apertadinho. Pronto. Deixa aqui em cima dos joelhos. Nós vamos fazer o agachamento mais a abdução, tá? Olha isso, eu abri até aqui mesmo, que é forçando pra essa parte aqui, ó, lateral. Tal do hip dips, né? Vamos lá. Desceu e foi. Desce e abriu. Um, desce e abriu. Desce, abriu. Dois, desce, abriu. Desce, abriu. Três. Vamos lá. Quatro. Força a perna aqui, ó. Pro lado, ó. Ponta do pé pra frente. Cinco. Abriu. Seis. Abriu. Sete. Desceu. Abriu, ó. Abriu. Oito. Desceu. Abriu. Desceu. Abriu. Nove. Desceu, abriu. 10. Desceu, abriu. Desceu, abriu. 11. Tá sentindo aí? Porque eu tô sentindo. 9, 12. Vamos 15, hein? 13. 14. 15. Descansa 30 segundos. Bora lá. Respira. Já tá sentindo aí? Tô sentindo aqui, ó. Lateral. E as coxas. Tá sentindo, né? Faz bem concentradinho. Você vai sentir. Ai, é bom, ó. Bota bem justinho. Porque na hora que você for fazer é pra forçar mesmo. Bora. Desceu. E abriu, desceu, força pra abrir, ó, abriu, um, bora lá, dois, três, quatro, cinco,
desceu, abre, 6, desce, abre, desce, abre, 7, 8, desce, abre, 9, 10, desce, abre, desce, abre, 11, eita, 12, desce, abre, desce, abre, 13, tá quase, 14, desce, abre, 15, descansa, ai, tá sentindo, né? Tu tá sentindo. Respira. Pra vir a última, ó. Dessa série. Desse exercício. Bora lá. A cascochona, bundona. Bora lá. Última. Desse exercício, bora. Desceu. Abriu. Desceu. Abriu. 1, 2, 3, 4, desceu, abre, 5, desce, abre, desce, abre, 6, desce, abre, desce, abre, 7, abre, desce, abre, 8, abre, desce, abre, 9, abre, desce, abre, 10, abre, desce, abre, 11, 12, vamos lá, desce, abre, 13, 14, desce, abre, desce, abre, 15, descansa, bebe uma água, último exercício para finalizar com chave de ouro, vai ver, deixa aqui mesmo, tá? Ajusta aí se precisar. Não esquece que no final eu vou te dar outras dicas, tá bom? E se você fizer esse treino, tira uma foto, me marca no meu Instagram. Se você não me segue, me segue lá no Instagram, que eu quero ficar de olho em você, hein? Bora lá, agora nós vamos fazer pra fechar. Vamos agachar e fazer. 1, 2, curtinhas, vem pro lado, 1. Vem pro lado, 2. Faz 1, 2 curtinhas. Vem pro lado, 1. Vem pro lado, 2. E assim por diante. Beleza? Bora lá? 10. Vamos. 1, 2. Curtinha. 1. Pro lado, 2. Pro lado. E 1, 2. 1, 2. 1, 2. E 1, 2. Concentra. 1, 2 e 1, 2 e 1, 2 e 1, 2. De novo. 1, 2 e 1, 2. Mais uma vez. 1, 2 e 1, 2. De novo. 1, 2 e 1 e 2. Mais uma vez. 1, 2 e 1 e 2. Para fechar. 1, 2 e 1 e 2. Isso. Eita, descansa. 30 segundos. Pense nas coxas, na bunda, no posterior. Bem definidinho. Grande, bonito.
Vamos lá, fazer mais, duas séries. Respira. Tá suando, né? Eu também. Bora lá. Desceu. Um, dois. E um. E dois. E um. Dois. E um. E dois. Vai. Um, dois. E um. E dois. Um, dois. E um. E dois. Vem comigo. Um, dois. Um, dois. Um, dois e um, dois, tá queimando. Um, dois e um, dois, mais uma vez. Um, dois e um, e dois. Ei, descansa. 30 segundos. Pensa que é a última. É a última. Tá quase. Gente, dá um joinha aí, não esquece, tá? Isso ajuda o canal. E compartilha com outras amigas suas. Pode ajudar elas também, né? Eita! Bora lá, ficar com o corpão sarado. Bora. Pra finalizar, pensa aí, ó. Vamos lá, juntas, né? Desceu e... Um, dois e... Um, dois... Um, dois e um, e dois. Vamos. Um, dois. Um, dois. Um, dois e um, e dois. E força aqui, ó. Um, dois e um, dois. Um, dois e um, e dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois e um. E dois, e um, um, dois, eita, ah, acabou, ai, tá queimando tudo também, né, eu sei que tá, eu sei, você fez comigo, respira aí, respira um pouco, bebe água, e eu já vou voltar pra dar as dicas pra você. E aí, deu pra suar, não deu? Foi aqui, ó, suada. Mas treino bom é assim. E a primeira coisa que eu quero te falar é deixa o teu comentário aqui embaixo. Eu quero saber o que você achou, você tá gostando dos vídeos fazendo o treino junto comigo. Eu quero saber, deixa aí nos comentários. E eu queria pedir pra você, pra que você também deixasse teu like, porque isso ajuda o canal, né, e também alcança outras pessoas. Se você também compartilhar, compartilha em outros grupos, com pessoas que você conhece, para ajudar elas também. E a primeira dica que eu vou te dar para potencializar os seus treinos é: quando você fizer, fica bem concentrado naquilo que você está fazendo. Você viu que o treino de hoje nós fizemos para a perna e para o bumbum. Então é importante que você esteja bem concentrado, que muitas coisas não venham te distrair, porque isso faz parte de um bom treino. A primeira coisa é aqui na mente. Assim você vai sentir mais o músculo, pode ter certeza disso. Outra dica é: quando o músculo ele está ardendo, é porque ele está sendo trabalhado. Então faça ali até o máximo que você conseguir. Mesmo que você não consiga um pouco, começou a doer demais, descansa e volta ali, faz até dar ali as 15. Agora, se você é iniciante, então faz menos repetições para que não venha te prejudicar, tá bom? Outra dica que eu vou deixar para você é do vídeo anterior. Eu vou deixar aqui no card e também no final do vídeo. Eu vou deixar para você como uma opção para você estar aí dando um intervalo. Um dia você faz um, dá descanso, aí outro dia você faz outro. Porque assim você não vai ficar só com um treino e vai ter vários estímulos. Ou você pode fazer, por exemplo, esse aqui durante uma semana, dando intervalo, claro. E aí na outra semana você faz o anterior que eu vou deixar aí pra você. E aqui também tem uma playlist de treinos, tanto para coxas, para bumbum, enfim, para abdômen. E aí você pode assistir as playlists que vão te ajudar. E última dica importantíssima:
se alimente muito bem. Se você quer ganho de massa, então aumente a quantidade de calorias. Se você quer perder, então diminua a quantidade de calorias. Como você viu, esse treino ele é até intenso, intervalos de descanso são bem curtos. Então tem sim também uma queima calórica, vai te ajudar bastante. Tanto para você ganhar massa, quanto para você que quer queimar calorias. Tudo vai depender da sua dieta. Beba bastante água, não esqueça disso. Então me segue lá no Instagram, me marca no seu story, porque eu quero ver você treinando junto comigo, tá? E você que quer fazer parte do grupo Só para Mulheres, eu vou deixar o link aqui na descrição. É um grupo que eu fiz no Telegram, então é importante que você baixe o Telegram. E aí lá tem várias mulheres, onde nós podemos nos ajudar a conquistar o nosso objetivo juntas, beleza? Então, por hoje é isso. Espero que você tenha gostado. E vamos juntas, meninas! Beijo e até a próxima!